Preparando e anunciando. Gravando, preparando e anunciando todo dia. Ó, bendito. É difícil ver tudo, bicho. Tá bom, só antes de mais.
aí, já tudo bom? Eu liguei pra tu, quem é que não tem aqui? Deu pra ceguinha, que tá tomando banho. Aí tá certo. Será que aqui de Magarra tá em casa, hein? Tá, assim, tá, ó. Aqui meu lá amanhã, são 3 horas e 10, Maria. Daqui a pouco liga as famílias, só falta quase 60 minutos, 50 minutos só, viu? Ele tá lá em cima, já tá vendo a coisa pra vir com a posta. Ah, tá bom, chega aí, tchau, viu?